Chegou a hora do mata-mata da Liga dos Campeões da Europa e nesta terça-feira, 11 de abril, tem um jogaço. Manchester City da Inglaterra contra o Bayern de Munique da Alemanha. O City recebe o Bayern no Etihad Stadium, na Inglaterra, a partir das 4 da tarde, 16 horas, no horário de Brasília. Transmissão do jogo ao vivo na televisão aberta no SBT e na televisão fechada na HBO Max e na TNT Sports. Lembrando que esse é o jogo de ida das quartas de final da Liga dos Campeões. Bora dar uma olhada nas escalações das duas equipes? O City do Pep Guardiola só não vai ter o Foden à disposição. Assim, a provável equipe é a seguinte: Ederson, Akanji, Rubem Dias e Ake, Stones e Rodri, Bernardo Silva, Kevin De Bruyne, Gundogan e Jack Grealish. Na frente, Erling Haaland, a máquina de fazer gols. Já o Bayern de Munique tem 3 desfalques para o jogo. Não pode contar com o goleiro Neuer, com o Choupo-Moting e também com o Hernandes. Assim, a provável escalação do Bayern é a seguinte: Sommer, Pavard, De Ligt, Upamecano e Davies, Kimmich e Goretzka, Coman, Musiala e Mané, e para fechar, Thomas Müller. Grande jogo pelas quartas de final da Liga dos Campeões, esse Manchester City Bayern. Vale muito você ficar ligado na audiência, assim como também na programação completa do All Sport. Todo dia, de segunda a sexta-feira, tem o nosso De Primeira ao meio-dia, comigo, Paulo Vinícius Coelho, nosso PVC, e Bruno Andrade, trazendo as principais informações do dia. E às 6 da tarde, o nosso Fim de Papo, resumindo as informações e debatendo tudo de que melhor rolou no dia a dia do futebol e do noticiário geral. E aí, quem você acha que sai na frente nas quartas da Liga dos Campeões? O Manchester City ou o Bayern de Munique? Não se esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal aqui do All Sport. Uau.